生啊，开酒啊，打麻的，哎。Sì, adesso mi faccio fumare. Mas Elcio é top, né? Elcio é top. Quem sabe passar na ponte é na Elcio. Isso, né, Elcio? Vai devagar, né? Devagar, né, Elcio? Devagar, moço! Devagar, pai! Ei, vou devagar, rapaz! Mas o que você fez com o meu caminhão, né, Elcio? ¿Qué pasa, perro? ¡Ah! ¡Luna, luna! Acho que não. É doido.